qual foi o motivo que te fez querer parar no meio do caminho? Saiba que meu Deus entende a tua dor e por isso nunca te deixou sozinho. Quando eu me lembro de todas as vezes que a sua mão me levantou, eu descubro que há um lugar preparado para o encontrar e o adorar. É sempre na sua presença. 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 Enxergo aonde Deus me colocou. Reconheço que não sou merecedor, mas quero sempre estar em sua presença. Qual foi o motivo que te fez querer parar no meio do caminho? Saiba que meu Deus entende a tua dor e por isso nunca te deixou sozinho. Quando eu me lembro de todas as vezes que a sua mão me levantou, eu descubro que há um lugar preparado para o encontrar e o adorar. É sempre na sua presença. É sempre na sua presença. Sua presença é sempre na sua presença. Quando eu me lembro de onde me tirou, eu enxergo onde Deus me colocou. Reconheço que não sou merecedor, mas quero sempre estar em sua. Oh,